Daí, galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Bom, pessoal, como vocês devem estar vendo aí, eu não estou em casa, tá? Isso porque eu estou na casa do meu amigo aqui, que cedeu o PC dele e esse espaço para estar gravando este vídeo informativo para vocês, certo? Bom, mas Prates, o que aconteceu, cara? Cadê os vídeos? Vou começar do início, pessoal. Eu falei pra vocês, né, no vídeo anterior, informando que eu ia tirar férias e ir pra praia, lá pro Florianópolis, e aqui voltar no dia 18 de janeiro. Bom, eu voltei nesse dia mesmo, tá, que foi no domingo passado, porém, quando eu cheguei em casa, tava com aquela vontade louca, assim, de começar a gravar vídeo pra vocês, fui ligar o PC, e o que aconteceu? Aquela bosta, aquela carroça minha não ligou, tá? É, PC velho é foda, né? Aí, eu não sabia o que fazer, pô. Tentei tirar o PC lá do lugar onde ele tava, abri ele, tirei as memórias RAMs, limpei, pensando que era memória RAM, né? Porque tava dando um barulhinho bem chato. E acontece esse barulho quando tipo, a memória RAM não consegue processar a imagem pro monitor, né? Aí tá, fiz isso, mas não tive sucesso. Daí eu deixei o PC lá na casa do meu irmão é técnico em TI, e ele falou que o problema era a placa-mãe. E como o PC é muito antigo, a placa-mãe é antiga, a Intel não fabrica mais, aí eu vou ter que comprar uma usada, tá? Mas eu não vou fazer isso, tá? E não se preocupem porque o canal não vai parar, porque eu arranjei também uma outra maneira de estar gravando os vídeos, que vai acontecer só em fevereiro, infelizmente. Essa é outra razão de eu estar gravando então esse vídeo aqui pra vocês, tá? Eu quero avisar pra vocês que eu vou voltar a gravar então só em fevereiro, certo? Depois do dia 20, mais ou menos. E até então eu vou tirar uma segunda temporada de férias. Por causa do PC, eu não tenho o que fazer, tá ligado, pessoal? Então, essa foi a maneira que eu encontrei pra, né, poder solucionar isso. Eu não vou falar o que que eu vou fazer, tá? Mas dia 20 de fevereiro vai voltar o canal com tudo, vai ter muita coisa nova no canal. E claro, vai continuar tendo muita DayZ, vou gravar em seguidores de sempre também. Vai tudo voltar a ser como era, porém, do jeito muito melhor, tá? Bom, então é isso daí. Obrigado a todos aí que assistiram este vídeo. Me desculpem novamente, tá? Por ter ficado todos esses dias aí sem eu estar gravando vídeo, sem nada, né? Mas eu postei na minha fanpage lá, pra quem não sabe, a minha fanpage é facebook.com/pratsplay. Lá eu falei pra todo mundo que acompanha a fanpage e o canal que tinha dado bread no PC, né? Daí se eu consegui estar fazendo esse vídeo aqui agora. Queria agradecer ao Pedro aqui, meu amigo. Sem ele, não ia ter como trazer esse recado pra vocês aqui, pro canal. Então muito obrigado aí, Pedro. É nóis. Valeu aí. E é isso, pessoal. Espero que vocês me aguardem, né? Não se esqueçam do canal, porque, pô, quando eu voltar, vai voltar pra fuder. Então é isso daí. Muito obrigado a todos. Se quiserem comentar alguma coisa aí embaixo pra dar um apoio ou me perguntar alguma coisa, podem comentar aí embaixo que eu vou responder, como eu sempre faço, tá? Deixem o like de vocês aqui embaixo também pra ajudar a divulgar o vídeo e motivar aí também o pessoal que parou de assistir o canal por alguma razão voltar a assistir. Não esqueça também de assinar os vídeos favoritos e, se caso não for inscrito no canal, se inscreva no canal aí porque, sério, não vão se arrepender. Então é isso daí, valeu, falou, até mais, um grande abraço a todos, um feliz verão para todo mundo, aproveita bem o verão aí, bora pra praia e fomos!